E hoje nós vamos meditar o Salmo 86, que diz assim: Cantai louvores ao Senhor, todas as gentes. O Senhor ama a cidade que fundou no Monte Santo, ama as portas de Sião, mais que as casas de Jacó. Dizem coisas gloriosas da cidade do Senhor. Lembro o Egito e Babilônia entre os meus veneradores, na Filisteia, ou em Tiro, ou no país da Etiópia. Este ou aquele ali nasceu. De Sião, porém, se diz, nasceu nela todo homem. Deus é sua segurança. Deus anota no seu livro, onde escreve os povos todos. Foi ali que estes nasceram. E por isso, todos juntos, a cantar se alegrarão. E dançando, exclamarão, estão em ti as nossas fontes. Cantai louvores ao Senhor, todas as gentes. Amém. Saúde e paz para você, amigo e irmão, amiga e irmã. Hoje cantamos o pequeno Salmo 86, que exalta a cidade de Jerusalém como a cidade do Senhor. Nos Evangelhos e no livro dos Atos dos Apóstolos encontramos inúmeras referências à cidade que abriga o templo, cuja construção nos recorda o rei Salomão. Seu pai Davi fez de Jerusalém a capital do seu reino. Jesus nasceu bem próximo de Jerusalém, na pequenina Belém. Foi criado na Galiléia e de lá veio para a Judéia, vivendo sua paixão, morte e ressurreição em Jerusalém. Nesta cidade, os apóstolos reunidos em oração receberam o dom do Espírito Santo no conhecido evento de Pentecostes. E é de Jerusalém que partem em missão. A cidade-mãe para o povo de Jesus se tornará igreja-mãe para os cristãos. O tom do Salmo é de louvor e de elogios à cidade. Mas é preciso reconhecer que o verdadeiro louvor que está nas entrelinhas se dirige àquele que deu toda essa importância a Jerusalém, o Senhor. Cantai louvores ao Senhor, todas as gentes. Pois é assim que começa o Salmo. Acompanhe comigo a primeira estrofe. O Senhor ama a cidade que fundou no Monte Santo, ama as portas de Sião mais que as casas de Jacó. Dizem coisas gloriosas da cidade do Senhor. É uma pequena cidade. No entanto, mesmo os grandes reinos do Egito e da Babilônia, inimigos tradicionais, haverão de venerá-la. São citadas ainda a guerreira Filisteia e a luxuosa Tiro, a Etiópia. É assim que diz o versículo 4. Lembro o Egito e Babilônia entre os meus veneradores. Na Filisteia, ou em Tiro, ou no país da Etiópia, este ou aquele ali nasceu. Ora, em Sião, modo comum de se referir a Jerusalém, pois está construída sobre o Monte Sião, se encontra o berço de todo homem, pois Jerusalém há de se tornar a mãe de todos os povos. Escute os versículos 5 e 6. De Sião, porém, se diz, nasceu nela todo homem. Deus é sua segurança. Deus anota no seu livro onde escreve os povos todos. Foi ali que estes nasceram. Cantai louvores ao Senhor, que possamos juntos exaltar e bendizer ao Senhor,
e que um dia possamos habitar na cidade de Deus. Vamos entoar o Salmo 86. Cantai louvores ao Senhor, todas as gentes. Cantai louvores ao Senhor, todas as gentes. O Senhor ama a cidade que fundou no Monte Santo, ama as portas de Sião mais que as casas de Jacó. Dizem coisas gloriosas da cidade do Senhor. Cantai louvores ao Senhor, todas as gentes. Cantai louvores ao Senhor, todas as gentes. O salmo conclui com o indicativo de louvor e de exaltação à cidade fonte, cujo destino é tornar-se cidade-mãe de todos os povos. Assim reza o último versículo. E por isso todos juntos a cantar se alegrarão, e dançando exclamarão: estão em ti as nossas fontes. O refrão é tomado de outro salmo, o 116, e convida: cantai louvores ao Senhor todas as gentes. Neste tempo pascal, é bom recordar que Jerusalém torna-se assim a meta mística de todo cristão que caminha em sua direção. Ouça o que o Papa Francisco disse: no fim, encontrar-nos-emos face a face com a beleza infinita de Deus, e poderemos ler com jubilosa admiração o mistério do universo, o qual terá parte conosco na plenitude sem fim. Estamos a caminhar para o sábado da eternidade, para a nova Jerusalém, para a casa comum do céu. Diz-nos Jesus: eu renovo todas as coisas. A vida eterna será uma maravilha compartilhada, onde cada criatura, esplendorosamente transformada, ocupará o seu lugar e terá algo para oferecer aos pobres definitivamente libertados. Que o Senhor lhe conceda caminhar nessa direção e abençoe você, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.